窓止まった音さはれよよく流した聞き飽きるほど変わらないね変わらないでいられたのは君だけか無駄だなしではぐらかして触れた先をためらGente, tem muitos doces de sakura, que agora é a época de sakura. Quero comer tudo. Enfim, vou embora. Peraí que eu tô com vergonha. Grava logo, vai. Oi, gente. Agora a gente tem que ir no aeroporto. Esperando. Nós vamos chegar. Fale o que a gente tá fazendo aqui no aeroporto. Oi, gente. Hoje a gente tá aqui no aeroporto porque a minha filha ela vai pros Estados Unidos. Falsidade. Tá bolorindo aqui, sabe? Olha lá como que ela tá e a mãe como que tá. Toda acabada. Não, dá pra saber que ali é só a saída. Não, ali é doméstico ainda. Não entre. Ai, a gente tá esperando o Caio chegar. Quem é Caio? Caio é o meu filho, o irmão dela. Só dela? Isso. E ele tá vindo. Belezinha? Que belezinha. Ok, gente, agora eu vou gravar a reação da minha mãe. Demora? Eles estão morrendo de sono. Olha, são 9h18, eu acho. Tá sujo. Esse sujo. Nossa, tá sujo, olha a minha mãe. Ai, meu Deus. Can nobody do it like you? Said every little thing you do. Hey baby sis, things on my mind. And choveu muito esses dias, então já tá bem no finalzinho, mas tudo bem, tá bonito ainda. E a gente sempre faz aqui perto de casa, tem esse parquinho aqui ó, que não tem ninguém, daí a gente sempre faz aqui. Olha isso, lugar perfeito. Vamos começar a arrumar as coisas. Gente, ignora meu cabelo, que tá ventando, e franja com vento não combina. Esqueci desse detalhe.
Olha as bolinhas caindo. Caiu uma no meu cabelo. Gente, aqui eu fiz uma comida pra mim e pra minha irmã. Tcharam! Tá com cheiro muito bom. Quero comer logo. Olha o meu hashi do Totoro. Eu que fiz, tá, gente? Tá um vento hoje, que meu Deus. Olha que nossa. Gente, olha que bonitinho que ficou. A gente acabou de comer e agora a gente vai experimentar essas bebidinhas. São bebidas que a gente nunca tomou. O primeiro é esse aqui, ele é de nata de coco com lichia. E esse aqui é um chá de jasmine. Jasmine que fala? Jasmine. Jasmine? Eu vou experimentar primeiro esse daqui. Parece uma gelatina. E tem nata de coco aqui dentro, dá pra ver os pedaços. Esse cheiro é muito gostoso. Um cheiro muito forte de lichia. Peraí. Não veio nada, só veio líquido. Muito bom. Enfiar a boca tudo aqui. Gente, a minha irmã é meio nojenta, ela não gosta de tomar no mesmo bico que as outras pessoas. Claro, é nojento. Tem cheiro gostosinho. É gostoso. É chá normal, eu não sei explicar o gosto de chá, mas é gostoso. Chá de jasmim. Folha de sacra. Vou comer. A gente comprou mochi, a minha irmã já comeu um. Daí eu comprei esse bolinho aqui, que é de sakura também. Ele vem uma folhinha de sakura. Gente, eu não sei o sabor disso aqui, mas parece ser gostoso. E eu também comprei duas bolachinhas. Essa daqui rosinha. E esse biscoito aqui de chocolate. É chocolate? É chocolate. E esse daqui é de morango. Juro, essas bolinhas aqui são muito gostosas. Eu comia muito desses aqui. Só que eu comprava um que era branco. Esse que é de morango, eu nunca experimentei. De comida foi isso, gente. Não comprei tanta coisa. Eu acho que ano passado eu comprei mais coisa. Né? Uhum.
Lembra Pock, não sei porquê. Muito bom. Próximo de chocolate. Tcharam! Muito bonitinho. 3, 2, 1. Muito bom. Qual você achou mais gostoso? Da bolinha. Eu também. Agora. Vem aqui. O bolo. A gente fez. Nossa, tem. Tem um cheiro de. Sakura. Nossa, tem um cheiro muito bom. Tem cheiro de canela. Que mania, né? A gente fica cheirando as comidas. É seco. Pior. Você comeu só curar. Comi. Nem percebi. Minha nota? Dou 10 também. Pra mim é meio. Meio? É. Ele só é um pouco seco. Mas o gosto é gostoso. Não gostou? Esse chá, ele tem um gosto bem forte, assim, de flor. Bem forte mesmo. Área do mochi. Gente, eu sou apaixonada por mochi. Tipo, é muito bom. Gente, hoje é quinta-feira e na segunda-feira, acho que na terça também, choveu, então caiu tudo, Sakura. Por isso que tá meio pelado assim. All I hear is raindrops falling on the roof. Oh baby, tell me why'd you have to go, cause this pain. Pega o galho, Hana. A gente tava esperando passar um trem pra tirar foto do Sakura e o trem juntos. Porque é muito bonito. Olha quantas folhinhas de Sakura. Meu Deus, olha a Hana. Não sei como é que tá. O quê? Como assim? Gente, a Hannah tá suja. Tá cheio de folha grudada e minha irmã tá falando pra que eu que vou limpar. Vai. Calma lá. Não, eu fiz sua comida. Eu fiz seu almoço. Vai. Não sento no chão. Meu Deus. O bumbumzinho dela. Olha isso, gente. Meu Deus. É o quê? Olha o tamanho dos moranguinhos. Que bonitinho. São muito pequenininhos. E vem um monte. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Então, hoje é dia 15 de abril, segunda-feira. E hoje eu vou fazer a cirurgia do siso. Eu vou tirar... dois sisos. Dois dentes do siso. Eu tô com a minha mãe aqui e ela vai me levar no hospital. A gente acabou de sair da loja de conveniência, que eu fui comprar o meu café da manhã. Comprei um iogurte. Esse aqui é de blueberry. Daí o blueberry tá aqui embaixo, ó. Aqui embaixo o blueberry. Muito gostoso esse iogurte. E aqui nesse pote eu trouxe uns moranguinhos. Só que eu já comi algum no caminho. Então só tem alguns. Compramos água também. Gente, eu tô bem nervosa.